Aí, beleza. Olha o passeio de barco aqui no Rio Paraíba. E lá ao fundo, o Santuário Nacional. Foi aqui, gente, que os três pescadores encontraram a nossa mãezinha querida, né, através de uma pescaria nos anos de 1717. E hoje tem isso aqui para a gente visitar, né? O local, um passeio de barco e o Santuário Nacional lá ao fundo, lá, ó. A casa, mãe sempre olhando de lá para cá, abençoando. E lá em cima do morro, o Morro do Cruzeiro, olha, você vê que vista maravilhosa. Beleza? Faça seu comentário aí, vocês aí e aqueles que não é inscrito, inscreva no canal, toca o sininho e dá aquele like. Isto é bom demais da conta. Então hoje estou mostrando vocês aqui o Porto Iguaçu, né? O local que encontraram a nossa santinha, onde tudo começou. O passeio de barco aqui, gente, o preço é R$ 20 adulto e criança R$ 10 e idosos R$ 10, beleza? E o passeio leva de 20 a 15 minutos, né? O passeio para você é um passeio aqui no Rio, né? E lá os fundos do Santuário Nacional, ou seja, muito bacana o local aqui. E esse rio manso, né? Sossegado, tranquilo, né? Olha para você ver, muita gente aqui, né? No local aqui, visitando, né? Nesse domingo, dia 15. 15 de janeiro de 2023. A gente está aqui registrando esse passeio maravilhoso, né? A gente vem aqui sempre trazer notícia de Aparecida do Norte. Olha pra você, o barco vai lá, agora vai encostar certinho ali, gente, ó. Este é bom demais, bonito demais, né? Eu passei. É, a capacidade da balsa aqui, amigos, é de 60 pessoas. Beleza? 60 pessoas por passeio, né? Então, já foi um passeio, agora já tem bastante pessoas lá esperando para começar o segundo passeio, gente. É, sai de novo. Tá usando. Hoje tá um movimento meio fraco, hoje tá tendo uma balsa só, né? Vem aqui, vocês aí que não conhecem Aparecida. Para aqueles que não conhecem, a gente manda vídeo. E para aqueles que conhecem, mata a saudade, né? Vem aqui, não fica com saudade, vem aqui curtir esse passeio maravilhoso, né? Isso é bom demais da conta. Só mostrar essa belezura. A festa, gente, a festa dos devotos Nossa Senhora. Olha o pessoal desembargando, né? Ó, vamos contar. 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos contar. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vinte e três, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
39,40. Olha, 40 pessoas, né? Contando com crianças, né? 41, 42, 43, 44, 45. Vamos ver se dá os 60, pessoal. Vamos ver se é isso mesmo, né? 46. Quarenta e sete, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, mais os tripulantes, né? 55, né? Mais os tripulantes, né, gente? Então, 60 pessoas total, né? Com os tripulantes do barco, beleza? Então, a gente tá despedindo mais um vídeo aí pra vocês, né? Com a bênção da Mãe Aparecida. Dá-nos a bênção, Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, galera. Fui, fique com Deus, amado. Tchau, fui.